got a bitch that look like left eye. Eu acho que a gente precisa fazer outra enquete agora pro Giga. Quantos quilos ele ganha por semana? Mano, olha isso aqui, velho. Pelo amor, tá parecendo aqueles colchão de ar, sabe? Voltou a comer? A verdade é que eu comecei a treinar todo dia com esse cavalo aqui. Eu chego pra treinar, passo na loja, falo, vou treinar. É a loja. A loja de fitness. Aí você respira do lado. Ô loja, né? Ô loja. Eu tenho uma pergunta pra vocês, galera. Repetições versus carga. Quem vence? Volume de repetições ou intensidade da carga? O que, que pega aí? Para cada um, a gente vai perguntar aqui. Vai perguntar pro Horse, pro Lins, pro Giga e pro Carlão que vai treinar a perna hoje com a gente. Não, perna não. Intensidade machuca. Intensidade cansa. Na sua opinião, Lins? O que pega? Carga, né? Carga não, né? Ao contrário, repetição. Repetição alta, eu acho que por fazer bem com carga, eu sou fraco na resistência baixa. Carga é tua cara, né? E você, Giga? Eu acho que pra mim a intensidade é mais difícil. Isso aí, o Marcia respondeu o quê? Você não respondeu nada. Né? Você falou, o que pega mais? Eu falei, carga. Pra você, pra você. Aqui é juventude, mano. Nossa, que cuzão, velho, que cuzão. Vamos ver então, vamos ver. Tá vendo? Ele pede, mano, ele pede. Ó, vou lançar um desafio então pra eles aqui, ó. Já que a gente não vai favorecer quem é mais forte, o que, que a gente faz? A gente vai multiplicar o peso pelo número de repetições. Então não adianta só ser forte, tem que ter resistência pra movimentar mais vezes aquela quantidade de peso. Então se ele colocar 200 quilos no leg press e fizer um movimento, vai contar 200 quilos. Se ele fizer dois, vai multiplicar por 400. Se quem conseguir fazer três, vai multiplicar por três e assim por diante. Ou seja, não vai só levantar o peso, mas vai levantar mais vezes. Esse é o papel de um pré-treino de alta intensidade. Dar mais intensidade para o seu treino. Fazer você levantar mais peso e fazer mais repetições. Correto? Então, para isso, é melhor a gente tomar o Évora, né? Olha lá. Esse aqui é o novo cap da Darkness. Caiu, mas está aqui, ó. Presente pra você. Esse é o sabor que eu mais gosto, maçã verde. Não, esse é melhor. O chicote muito vai bom. Estralar, hein? Primeiro Évora ser aberto, hein? Exclusivamente. Honra, hein, Thiagão? É, você vê? Mentira que eu já tenho na mala, vou pegar. Agora vai. Olha lá, treina vocês que eu vou treinar braço, vamos, tá? Perna. Não, não, não. Vamos. Perna não, vocês não aguentam. Deixa os caras treinar a perna lá. Total, muitos de vocês. Valeu, galera. Falou. Pessoal, qual vai ser a brincadeira aqui? O Horst e o Lins vão fazer um exercício de leg press. Tá bom? E aí, desafio ele entre eles. Eles vão colocar muita carga e vão depois reduzir essa quantidade de carga ou não, não importa. Vamos ver quem faz o maior número de repetição ou com mais carga entre o Lins e o Royce. I got a bitch that look like left eye. She be posted on the west side. She always said that that's the best side. So hold up, girl, I thought the best die. I got the gas, she call me Jethro. I hit her up like shorty, let's roll. I hit my pluggy on the west coast. And shit, I heard they got the best smoke. I got a bitch that look like left eye. And she be posted on the west side. She always say that that's the best side. So hold up, girl, I thought the best die. I got the gas, she call me Jethro. I hit her up like shorty, let's roll. I hit my pluggy on the west coast. 70 repetições. Eu acho que complicou a situação. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 9, 5, 11, 32, 33, 34, 35, 36, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55,
Quantas? 70. Ah. 71. Quantas? 90. 90. 98, 99. Tá bom, vai. Meu Deus do céu. Põe quanto, Rossi? Não acabou? Não. Ai, o Rossi falou, não dá pra ganhar desse mastrodonte. Mastrodonte foi demais. Anota aí, pessoal. 280 quilos. Segunda tentativa do Rossi, 280 quilos. Vamos ver quantas repetições. Agora ele ficou bravo, eu conheço. 6. 7. O olharzinho dele mudou agora. 2. 3. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tá doendo de um jeito isso daqui, velho. E aí? Bora! Vamos lá! 27. Repetição pra caralho, velho. Não, mas tinha muita força ainda, só que tá doendo. Tinha muita força ainda, mas tá doendo, é aquilo que nós falamos. Carga versus repetições. Bem legal. Tem muito tempo. Sem treinar a perna esses tempos. Desde novembro. Eu fiquei até agora sem treinar a perna. Meu, você fez 70 repetições na primeira tentativa, mas 27 agora você já bateu 100 repetições. Lins? Ele vai fazer 100 repetições de novo. Mastrodonte. Essa eu vou guardar. Mastrodonte foi demais, velho. Botar um chifre no nariz dele igualzinho. Não. Chifre, soltar não. Essa porra, chifre, até, não. Até os bichos saem correndo, velho. Chifre não. Vamos lá. Start. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Trinta e um, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. Bora! Vou parar não! Acabou? 41, 42, 43, 34, 35, 36. O músculo falha antes, mas tem força. Mas cada menos carga na sua última terceira tentativa. Com 3 movimentos de leg press, eles vão ter feito treino de quadris. Fez ou não fez? Se não vale um treino isso aqui. Ah, emplaca tudo essa porra aí. Aí vai ficar bom. Se não vai na repetição, vai na carga, né não, Ross? Tô fazendo nada, já vim aqui, tava no rolê, voltei aqui só treinar, cara. Ah, ó, eu acho que ele vai passar até amanhã reclamando aqui. Ó, só me esclarece uma dúvida, ô Lins, você que é um cara bom de memória. Quem combinou o treino no sábado às 9 horas da noite? Orserino. Ah, só pra saber, né? Exatamente, porque eu vou sair daqui e vou voltar pra onde eu tava. Amanhã, domingo de manhã, domingo nem ia dar, né, mano? Oh. 520? Tá que pariu, hein, velho? 520, Orserino, vambora. Vamos, pegada, pegada, pegada. Vamos, vamos. Bora. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128
20, 21, vamos, 22, vamos, 23, vamos, 24, vamos, 25. Ai, caralho, por uma, mano, é, velho. Matheus, roda o placar aí. Juventude, caralho. Não tem problema, eu ganhei uma vez pelo menos, aqui já era. É nóis, caralho, vai. Quando ele era criança, ele teve elefantíase na sua perna, entendeu? Isso que ele falou, que tá desde novembro sem treinar a perna. Não, não, não. Teve elefantíase nas pernas. Elevação lateral simultânea agora, eu e Giga. Não. Elevação lateral. O bagulho tá começando a ficar verde ali, ó. Giga escolheu 24 aqui, vamos ver quantos movimentos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 2, deixa eu ver. 4, vamos. 5, vai. Vamos, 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 vai. Vai! Vamos, gente! Vamos! Vai! Vamos! Vai! 41! Bora! Vamos lá! Ele tá impedindo, hein? Caralho, tá parecendo. 2! 3! Do Dallas, velho! 4! 5! 6! 7! 8! 9! 10! 11! Vai! Vai! 39, vai! Mais uma! Vai! 43! Tipo assim, se ele não tivesse feito 40, nos 30 você já tinha parado. Verdade. É foda demais esse bagulho. Quando você fica em segundo, o cara que é primeiro é o cara a ser buscado. É? Mano, isso daí é fato, é fato. Porque todas as vezes que eu competi na minha vida, quando eu deixava pra ficar em último, tipo, se fosse coisa de buscar assim, ó, e eu sempre conseguia, sempre ganhava. Vai aumentar? A próxima, vai aumentar a repetição, aumentar a carga. A próxima eu começo. A próxima eu começo. Aí vai ser hoje. Você somou aí, coloca no score. quilos, é, a pergunta é, ele vai fazer stiff ou vai fazer elevação lateral simultânea? De repente, triste. O cara já treinou, eu tava lá na loja lá e chegou. Ah, vou treinar agora porque de noite é de boa. Eu tô ouvindo, né? Bora, moço. Dois, três, quatro, cinco, um, seis, sete. 8, 9, 10, começou agora, 11, 12, 13, 24, vamos, vamos, 25, começou agora, 26, vamos, 7, aquela 28 repetições com 32kg de cada lado. Eles estão assistindo, não é montagem, vocês viram, né? 3, 4, 5, 9, vai, vai, joga já, vai. Aí foi, foda, 40. Deixa eu descansar. Vai, 9 quilos! Não, não, não. Eu usei elevação com 40 quilos, velho. É stiff? É stiff? Isso é elevação. Não, você é louco. Não. Carlão, ele vai fazer com 40 quilos de cada lado. Ah, véio. Não, você tá brincando, Giga. Sério? Não, não. Não, esse eu vou até parar meu treino pra ver. Carlão, mas só que tem um problema. O Giga disse que ele não usa de regata, não usa regata porque ele não tá bem ainda. Entendeu? É na cabeça. Tá pequeno. É lá. Tá bem na cabeça. Ali, não é que a regata não passa nesse pescoço aí, velho. Por isso que ele não coloca. Galera, deixa um comentário aí no vídeo. Que nem o Horst falou, hashtag Giga de regata.
Boa. Vamos chegar! Bora, moço! Bora! Três! Vamos! 13 repetições. Faltou mão, né? Faltou pegada. Faltou mão. Pegada que. É o antebraço, ele tá precisando treinar mais antebraço, cara. Aqui, ó. Não, não olhava. Dois palmos. É o antebraço. O antebraço tá. É. Entendeu? Diga, seu bíceps, seu antebraço. Seu pescoço não é maior que seu coração, velho. Quem te conhece sabe. Tô mentindo? Tô mentindo? É verdade. Não é maior que o coração do cara. Isso é foda, velho. Dois, vai. Três. Quatro, vamos. Cinco. Seis, vai. Sete. Oito. Nove. Dez. Nautilus, caralho. Bora! Vamos! Vamos! Vamos, cara! Vamos, caralho! Me empurra! De novo! Bora, cara! Vamos! Vamos, vamos, vai! Vai! Vamos! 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 Vai! Vai, mais, não para! É humanamente impossível enfrentar um exercício com Giga, mas é uma satisfação enorme, um prazer enorme estar com esse time. Um rapaz de 23 anos, que eu aposto todas as minhas fichas no futuro desse menino. Um monstro que há 20 anos quase é meu amigo. E um grande atleta, gigante, mastrodonte, grande amigo. Muito bom. E o nosso chefe maior, né? É, a gente tem um chefe que tá sempre no PAMB, velho. É, com um time desse aqui, um chefe bolado. Quem tem um chefe bolado aí? Tem que tentar acompanhar, né, cara? Mas é difícil. Encerrou o score, o Matheus vai colocar as tabelas aí da brincadeira, claro. Encerrou lá, porque o Thiagão ficou botando medo, falou que não dava pra emplacar tudo lá. Eu vou emplacar tudo ali, se bota quiser. Bota mesmo? Eu emplaco, vamos. Se quiser, pode fazer uma prorrogação? Bora. E aí, vamos fazer uma prorrogação? Vamos fazer uma prorrogação lá, Carlão? Vocês são loucos, velho. Vocês são loucos. Você paga quanto pra assistir lá? Eu pago o ingresso pra assistir. Eu pago, vamos pagar ingresso pra assistir. Vamos pagar ingresso pra assistir essa? O ingresso já tá aqui no bolso. Meu Deus, vamos lá. Quanto tem aí, Giga? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 16. Mudou o peso, aumentou mais 40 quilos, são 680 quilos. 680 quilos. Fora a base. Fora a base, que essa base é pesada demais. Entendeu? Essa é pesada demais. Vamos, ó. Eu acho que ainda tá leve, porra. Assim, não sei não. Vamos lá. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, vamos, oito, nove, vamos, 10 repetições com quase 700 quilos. Ô, Thiago, mastodonte, não dá pra emplacar tudo, velho. Que nós emplaca tudo, caralho, senão nem sai de casa, porra. Vai, e você. Agora é bom mesmo, viu? O Évora é bom, funciona, porque não tava assim não, velho. O bagulho bateu agora. Você ó, tá enrolando justamente pra quê? Eu tô enrolando a faixa com pressão, porque na hora que você enfaixar ela, você vai ter pressão na onde você passar ela. Então você enrola esticando ela. Isso. Eu sempre começo de baixo pra cima. Muito torque, né? Isso, sempre um limite. Muita pressão. Se você enrolar de cima para baixo, você vai aprisionar o sangue lá embaixo. Isso. Se você enrolar de baixo para cima, você favorece o retorno venoso e você vai ter mais conforto na hora de treinar. O que que a faixa elástica faz? Ela não só dá estabilidade para o joelho, o que protege a articulação durante o movimento, mas também devolve uma força elástica para ele na resposta, na fase concêntrica do movimento. Então ajuda ele a fazer a repetição. E sem a faixa, a hora que você vai voltar aqui, ó, nossa, o joelho da patela quer pular pra fora. E você tem que enrolar com o joelho estendido, ó lá o que ele faz, ó. Porque a hora que ele dobrar aqui, vai ficar difícil de dobrar e ela vai ajudar a estender, né? Carlão, agora uma pergunta pra você. Diga. A faixa, pra um treino de hipertrofia, eu tô pensando na hipertrofia, ela favorece, atrapalha ou ela não interfere?
Eu acredito que ela não interfere. Por quê? Se ela vai te ajudar a movimentar, você vai pôr mais peso, vai ficar pesado do mesmo jeito. O importante da faixa é dar estabilidade. Então, se você não tem segurança para fazer o movimento, porque tá pesado, é uma carga nova, vamos dizer, você não está acostumado a movimentar, é um desafio para você, você pode pôr a faixa com o intuito de proteger. Você não está roubando, por exemplo? Não, não estaria roubando, seria uma proteção. Agora, se você já tem um problema no joelho, é melhor você manter a estabilidade. Então, é melhor enfaixar, sempre. É você contra você mesmo. Bora, Thiago. Bora! Uma, vamos, irmão. Dois. Aí, tá. Três. Quatro. Tá fácil. Tá fácil, Thiago. Vamos, cinco. Thiago. Vamos. Um, Thiago. Seis. Bora, Thiago. Sete, leg press andando. Bora. Bora, irmão. Fácil demais, irmão. Dez. Vamos. Vamos, irmão. Onze. Vamos. Isso, hoje, bora. Isso. Três. Onze, irmão. 14. 15. Vamos, Thiago. Vamos, vamos, Thiago. Seis. É você contra você mesmo, vai. Sete. Vamos, irmão. Vamos. Dois. Vamos. Vamos. 19. Vamos. Mano. Aí, cara. Andou uns 20 metros. Lançou até o piso da academia. É, daqui é, esse daqui é ele, né? 20 repetições? Tirar o chapéu pros caras aqui. Realmente, mano, só quem tá aqui. Valeu pagar o ingresso pra ver esses caras fazendo isso aqui. Valeu pagar o ingresso. Pessoal, treino finalizado, vídeo finalizado. Uma sensação maravilhosa de realização. Ver dois monstros se desafiando, chegando em quase 700 quilos e graduando várias repetições. Ver um monstro desse, entendeu? Fazendo com 40 quilos. Eu nunca tinha visto. Você tinha visto alguém fazer elevação com 40 de cada lado? Eu que sou acostumado a pegar carga, nunca peguei 40. É isso aí. Carlão, mensagem pro pessoal aí? Cara, eu acho que o recado tá dado, né? Intensidade é com darkness, intensidade é com essa galera aqui. Porque eu também fiquei assustado de ver, pô, o leg andando aqui, cara. O Thiagão movimentando o leg andando sozinho, cara. Você tá louco. Arrastando uma tonelada pela academia. É impressionante. Muita intensidade, cara. É muito intensidade. É uma astronauta, sabe? É muita potência, muita força. É uma honra. É uma honra poder fazer parte desse time. Só tem fera aqui. Realmente, vestir essa camisa, cara, é uma satisfação que só quem tem sabe o que é. Sem palavras. É embaçado. Esse time é embaçado, cara. É gostoso, mano. Orgulho total. E aí, Giga, quem gostou deixa o quê? Deixa aí um like. E o comentário? Comentário aí. Esse vídeo eu tenho certeza que vai destruir aí na internet. É, deixo com vocês.